Eles acompanham a rotina da família, conhecem os hábitos, os gostos, são os motoristas, os caseiros, as empregadas domésticas. Por isso, é importante ter muito cuidado na hora de contratar esses profissionais. 3 anos depois da morte do único filho, Cristina ainda tenta superar a dor da perda. E também convive com a sensação de ter sido traída pela babá da criança. Eu confiava nela, né? Eu saí de casa, fui trabalhar e entreguei meu filho a ela. Esperava que ela tivesse tratado meu filho como um filho, né? E não foi nada disso. Segundo a polícia, a criança de 8 anos morreu em consequência das agressões da babá Silvia dos Santos, que trabalhava para a família havia 1 ano. O crime foi flagrado por uma câmera colocada pela mãe dentro de casa. As imagens registraram o que a polícia classificou como tortura. A babá foi julgada e condenada a 5 anos e 7 meses de prisão, mas recorreu e aguarda o julgamento em liberdade. Eu espero que ela pague aquilo que ela fez, né? Porque a justiça do homem ela tem que ser feita. Porque não é possível que uma pessoa faça uma monstruosidade tremenda com uma criança de 8 anos e ela não seja presa. Casos de pessoas que usaram a confiança de seus patrões para cometer crimes são frequentes. Nesta semana, o engenheiro aposentado Humberto Cardoso Chaves, de 74 anos, e a mulher dele, Lenilce, de 72, foram mortos dentro de casa num bairro nobre de Niterói. Segundo a polícia, os corpos tinham sinais de espancamento. Humberto morreu asfixiado. O caseiro Cleiton Alves da Silva, de 22 anos, foi apontado pela polícia como principal suspeito do crime. Ele trabalhava para o casal há 5 meses. Cleiton e outras 4 pessoas foram presas e um adolescente apreendido. No dia 6 de agosto, o empresário Pedro Buarque de Holanda foi vítima de um sequestro. Segundo a polícia, ele teve que pagar R$ 180 mil para ser liberado. 4 pessoas foram presas acusadas do crime. Entre elas, Erimar Jerônimo de Mello, ex-motorista do empresário. Diante de situações como essas, o que fazer na hora de contratar? Segundo especialistas, é importante checar as referências que também devem estar comprovadas na carteira de trabalho. Mas a personalidade do candidato também deve ser avaliada. Além da experiência profissional, a postura desse candidato, assim, como é que ele se apresentou na entrevista, quais foram os comentários dele, se foi uma pessoa que o entrevistador achou muito entrão, falastrão demais, isso é muito importante avaliar tudo, porque a partir do momento que está dentro da residência, a descrição é fundamental. No caso das babás, a psicóloga afirma que é importante gostar de crianças e demonstrar isso. E mesmo depois da contratação, a observação do trabalho do empregado deve ser constante. É o cuidado no antes, né, no processo de seleção, e depois que esse profissional estiver na residência, mostrar para ele que você está presente, a continuar de olho no profissional.